muito bem. Se o cabelo e a barba estão pretos, as unhas compridas, a mina diz logo, nem vem que não tem. Se esbarre alguém que fumando um cigarro lhe peça um trago, ele diz que não tem, tudo bem. Tudo bem. Mesmo assim vou lutando com a vida, fazendo o que posso, vendendo bagulho, é disso que eu gosto. Na praça os trabalhos que faço, que faço. De anel a pulseira, um cinto de couro e outras besteiras, que barato.